Hola, minhas queridas, meus queridos, como vocês estão? Sejam bem-vindos a um quadro mais do canal Arecente, a um vídeo mais e um quadro mais do Decantando, né? Onde vamos decantar perfumaria de nicho, design, a mais alta perfumaria, é claro, oferecendo tudo de bom e maravilhoso. E que hoje temos, de forma espetacular, hoje temos Pegasus Parfum de Marly, que são a mesma firma que a Casa Initio, também de perfumaria nicho. E hoje temos o Pegasus de Parfum de Marly, Paris. Bom, a ideia é entender e decantear, entender os perfumes mais caros, para também elucidar vocês e não entendermos se é tudo isso, se vale a pena realmente investir nisso, que são perfumes caros. Se bem que o Pegasus hoje você consegue mais barato, se comprar em lojas comerciais normais, mas sai muito mais caro, a 1.700, R$ 1.000. Se conseguir, pode conseguir por 1.300 no mercado, por os importadores diretamente, R$ 1.300 aproximadamente. Mas, bom, Parfum de Marly, é um ambarado Fougère, tenho aqui o decant, aí, a ver, aqui, né? Aí. Tem um decant, é que não foca muito bem, né, galera? Mas bom, este é o decant de parfum, do Pegasus Parfum de Marly. Aí. E é um ambarado Fougère. E vamos, vamos pôr aqui. Que é um perfume que eu amo muito. Eu gosto muito mais é um perfume que eu gosto muito mais que o Aventus. É. Tanta hype de um lado do outro. E este eu gosto mais que o Aventus. Que delícia. Este e o Terre d'Hermès, para mim, são mortais. Também tem um que é este Mephisto, de Sergio Casamorati. Futuramente espero poder ter acessibilidade para trazer para vocês. Nota de topo heliotropo, cominho e bergamota. Nota de coração, amêndoa amarga, lavanda e jasmim. Nota de base, baunilha, sândalo e âmbar. Realmente uma boa performance de perfume. Você sabe, assim, sabe aquelas pessoas que amam assistir trilogias de cinema? Bom, mas não é qualquer trilogia, né? É uma que trata de viajar no tempo entre o passado e o presente, né? Então, nessa trilogia que eu tenho, por exemplo, mostrei, por exemplo, Aventus Creed, ele forma nessa trilogia com Pegasus Parfum de Marly, tá? Realmente, e com outro mais que depois vou falar. Bom, aquela trilogia que você ama e assiste. Bom, aqui é uma trilogia que trata de viajar. É um perfume que faz parte dessa trilogia de perfumes bom, que trata de viajar no tempo entre o passado e o presente. Diretamente da corte do rei Luís XV, esta casa de nicho nos traz um jardim de rosas. Flores, frutas e essências exóticas de todos os tipos e de forma única. Ou geralmente em suas performances de frascos de perfumes trazem um design de interiores do Château de Marly, onde o rei gostava de se aposentar e utilizou decorações feitas de volutas e elementos florais, em tons pastéis, verde mar e um rosa pálido. As damas da corte preferiam o melhor das madeiras preciosas, perfumadas e incrustadas com imitações de joias e diamantes em seus móveis. Daí que vem aquela cultura de os móveis Rei Luís XV, né? Recentemente, nessas épocas que traem essas madeiras preciosas, com imitações de joias e diamantes que foram inventadas naquela época por Georges Frédéric Strass, né? E usadas na bijuteria. Daí vem as pedras de Strass, né? Georges Frédéric Strass, essas pedras que imitam diamantes, essas coisas. Foi mais ou menos 1738. E é isto que Parfum de Marly nos apresenta nas suas maravilhosas obras perfumadas. Autêntica obra de arte. Como disse anteriormente, temos aqui uma fragrância
que perfeitamente pode fazer uma trilogia com Aventus e Terre d'Hermes. Então, realmente, Aventus, Terre d'Hermes e Pegasus pode fazer uma trilogia de herbal especiado e cítrico realmente maravilhosamente surpreendente e realmente maravilhosamente muito bom. Um perfume exclusivo em sua performance, elegante, doce, de quase forma discreta, como é Pegasus, muito bem trabalhado no âmbar, na baunilha, que é a que mais se acentua aqui no perfume. Uma fragrância que ela mantém na sua proposta desde seu começo ao fim, mantém essa performance. É um floral que abraça na sua saída e se mantém firme realmente até o fim, porém ele fica abafado após umas horas, fica abafado pela amêndoa e principalmente pela lavanda, mas uma lavanda que é alternada e camaleônica com o jasmim. Mas que na base fica e retorna através da baunilha. Um imponente sândalo, um imperioso âmbar que deixa uma brisa daquele floral que nós fomos beijados no começo, né? na sua saída. A diferença de estes perfumes mencionados como Aventus e Terre d'Hermes, que Aventus é um chipre um pouco ácido, notativo, e um cítrico doce e levemente terroso como é Terre d'Hermes, aqui nesta trilogia, aqui nós vemos que o Pegasus se enquadra perfeitamente como um autêntico nicho compartilhável. Se bem o Terre d'Hermes e o Aventus também são uma mais, outra menos compartilhável, aqui realmente este o Pegasus é um perfume total, muito mais compartilhável que o Aventus e o Terre d'Hermes, tá? E que não precisa dar satisfação a ninguém para ser usado, tanto homens como mulheres, tanto pelo público feminino, masculino, e que tem uma fixação boa, porém nada além do que um autêntico nicho deve oferecer. É uma performance e uma projeção discreta, é uma fixação moderada acima, mas que a sua intensidade dura mais, tá? E que realmente, se formos comparar com outros perfumes de nicho, a sua projeção é curta, mas como falei, ela é intensa. É um perfume rico, é elegante, é chique, também um pouco sport, tá? Assim pode ser usado realmente. Essa baunilha com a lavanda e que no final com esse ambarado, ele parece ser um toque sedutor também, né? É um perfume intenso. Vale a pena, vale a pena. Mas é um perfume um pouco caro. Hoje você acha por R$1.300. Poxa vida, eu não tenho acessibilidade para isso. Bom, um perfume que eu conheço, eu só vou falar dos inspirados que eu conheço. Um perfume inspirado que eu conheço, e é muito bom, e é mais projetivo e intenso que o original Pegasus, é o Colossus. O Colossus da In The Box é um perfume que realmente que eu tive, tá? Que acabou faz pouco e que projeta e é muito mais marcante que este aqui. Este aqui é mais intenso, é original, muito, eu acho que é muito mais rico, e o Colossus é um pouco mais intenso. É um pouquinho mais sintético, perdão, sintético não, um pouco mais sintético, mas que marca muito mais, projeta um pouco mais e que vale a pena para se tornar a cita assinatura. Ou seja, eu recomendaria primeiro decantei, como sempre falo, eu falo na minha percepção popular e profissional, e realmente decantei primeiro, prova ele. Mas eu recomendaria, não é caro, se você achar tem um mundo dos perfumes, tem William Silva, você pode conseguir bom perfume a bom preço, onde você pode, por 1.300, por aí, você pode conseguir o Pegasus. Diria você, vale a pena ter um Pegasus, três perfumes que vale a pena realmente, tá? Que é Savento Cruit, Hasiba de Nishani, Pegasus, vale a pena. Mas agora você quer complementar uma trilogia boa, Terre d'Hermes, Pegasus e Aventus Cruit.
Agora, não tem todo esse dinheiro para achar aí. Então tem o Colossus da In The Box, a um preço muito mais acessível, muito bom, e que ele mais se nota mais, muito mais, por ser um pouquinho mais sintético, se nota muito mais que este mesmo aqui, que é mais intenso, e mais de pessoas mais aproximadas. É uma delícia. Mas, como segunda opção, você pode pegar o Pegasus da In The Box. Eu não conheço o Aventis ainda. Também queria ver o Black Creed, que são os que inspirados no Aventus. Ainda não conheci o Aventis da In The Box ou algum outro para poder falar. Falo daquilo que eu conheço. Então, vale a pena também conhecer da In The Box. Vale a pena, gente. Tá? O Colossus, né? Mas o Pegasus realmente é muito bom. É outra categoria. Realmente uma maravilha. E qual é a filosofia e aromacologia deste perfume, Roberto? Que nos deixa uma forma intelectual, aromacológica e terapeuta e também filosófica. Bom, Agostinho de Hipona falava, né, que o mundo é um livro e que fica sentado em casa, lê somente uma página. O mundo é um livro e quem fica sentado em casa lê apenas uma página. Como querendo dizer que se o mundo é um livro, mergulhe, saia para o mundo, não fique apenas sentado em casa esperando que as coisas aconteçam. Faça acontecer. Essa é a aromacologia e filosofia do perfume. E também um bom aroma agradável e contar com a amizade de vocês, com inscritos. Se inscreva no canal para estar informado de novos estudos, de novas resenhas. Comente, gostou, comente, curta. Tem gente que curte muito e comenta pouco, e tem gente que comenta muito e curte pouco. Então comenta aí, saia dessa preguiçinha que Agostinho de Hipona falava, ficar sentado em casa. Bom, dá um esforcinho lá e clica aí. Sei que os tempos são corridos, mas clica, comenta. Se gostou, compartilhe. Convida a gente e, obviamente, se inscreva no canal, porque melhor que sonhar só é sonhar juntos. E melhor que crescer sozinho é crescer juntos. Ou seja, cresçamos juntos para quanto mais pessoas tiverem acesso à perfumaria de graça, melhor é. E maior apreciação vai ter você de seus youtubers preferidos, tanto na perfumaria como em outra área, sobretudo na perfumaria, obviamente. Maior apreciação em perfumaria. E também aqui neste canal para você entender a linguagem técnica quando preciso for falar tecnicamente. Abraços perfumados de seu gringo uruguaio amigo aqui em São Paulo. Tudo de bom, muito obrigado. Uma boa semana para você.